Mistério para sobre a categoria até 77 quilos do UFC. Jorge Masvidal teve uma lesão, que ninguém sabe qual é, e só vai voltar a lutar em março. Leon Edwards, seu par no UFC 269 do dia 11 de dezembro, disse que precisava tirar um tempo e se dedicar à família, mas já está de volta à academia treinando duro. Segundo o inglês, a próxima luta será contra Kamaru Usman nos primeiros meses de 2022. Não sei de onde ele tirou essa informação, mas o cara acha que precisa estar bem preparado. Kobe, então, com duas derrotas para o atual campeão, faz campanha desesperada. Para enfrentar o ex-amigo Jesus das Ruas. Coincidentemente ou não, o UFC acabou de renovar para fazer mais uma edição do reality show The Ultimate Fighter. E esses dois são favoritíssimos para os cargos de treinadores. Hansa Kimaev, o mais popular do momento, cheio de hype, faz amanhã uma luta de wrestling estilo livre na Suécia contra o Jack Hermanson. Pelau Mohammed e Stephen Thompson se enfrentam no Fight Night do dia 18 de dezembro, e Nate Dias acabou de publicar tweet dizendo apenas dezembro. Para finalizar, os amigos brasileiros Gilbert Durinho e Vicente Luque estão completamente avulsos, mas mesmo assim não vão se enfrentar. Ou seja, poucas certezas e muitas. Dúvidas, como será que os matchmakers vão montar esse quebra-cabeças dos meio-médios? Há cerca de duas semanas, trouxe aqui no canal a informação de que o Gilbert Durinho toparia uma luta com o Hansat Kimaev caso o UFC a oferecesse a ele. Nos últimos dias ele expandiu um pouco sobre o assunto no podcast Trocação Franca do Guilherme Cruz e também no site americano MMA Junkie. Durinho disse que se fosse uma decisão dele, a próxima luta seria contra o Kobe Covington. E claro, faz todo sentido. Número um contra o número dois. O Covington e o Durinho já perderam pro Usman, tem toda uma história, uma treta do Covington com o Brasil, etc., etc. Mas a gente também sabe que depender do caos é complicado. O cara luta em média uma vez por ano e já tá tudo meio encaminhado para fazer o grande show de drama com o Masvidal. Na sequência, ele revelou que o UFC disse não pra uma luta com o Neil Magni, que ele pediu meio que no desespero pra se manter ativo. E finalmente reforçou o que já havia me dito, ele não diria não caso o Hansard fosse oferecido. Resumindo o que disse no último vídeo, hoje o UFC só tem três opções para o Lobo Checheno. Opção A, Nate Diaz, super popular e excelente encaixe técnico pro wrestler. Baixo risco e alta recompensa, tudo que o Dana White quer no momento. O difícil, claro, é fazer o americano assinar o contrato. Opção B, acelerar o Hanset na direção de um title shot, botar ele contra um top 3 já na sequência. Nesse caso, como o Leon Edwards tirou o corpo fora, sobrariam apenas o Durinho e o Vicente Luque. Como o Jujiteiro é mais bem ranqueado, seria o pole position. Opção C, cozinhar devagar, pensar o seguinte pra que tanta pressa? O cara tem 27 anos. Vamos engordar o pato, aumentar a lenda. Se ele amassa mais um, entre o quinto e o décimo do ranking, o hype aumenta e a gente colhe ainda mais lá pra frente. Nesse caso, a melhor opção passa a ser o Neil Magny, que além de ser o oitavo do ranking, é o único que pediu o Hazard publicamente até agora. Até incluiria o vencedor de Michael Chiesa versus Sean Brady, que lutam nesse fim de semana, mas o Lobo também quer lutar logo e o timing não favoreceria. De todo modo, confesso que fiquei Bem surpreso quando vi muita gente criticando o Durinho, dizendo que era um absurdo ele o número 2 topar o número 10, que era um desespero, um enorme passo atrás e coisas do tipo. Eu não poderia discordar mais. Pessoal, o ranking funciona apenas como uma referência para o fã não ficar totalmente perdido, saber mais ou menos quem tá onde. Absolutamente ninguém é pago de acordo com o ranking, você é pago de acordo com a quantidade de pessoas que pagam. Pra ver a sua luta, né? O velho conceito de oferta e demanda. Por exemplo, eu chutaria aqui que hoje o Hanset Kimaev já faz mais dinheiro do que o Leon Edwards. E não tem jeito, 100% dos lutadores e lutadoras que entram nesse complicadíssimo esporte entram por dois motivos: ser campeão e ou fazer dinheiro. Pensem pelo lado do Durinho, o cara tem 35 anos, ou seja, já tá mais perto do fim da carreira do que do início. O cara já tá no topo do ranking, mas tem um muro na sua frente. you <laughs> chamado Camaro Usman, que o nocauteou em fevereiro, então vai ser difícil ter outra chance. Nessa situação, tem algo melhor do que ser o primeiro a bater o cara mais popular da categoria numa luta em que todo mundo vai assistir e você ainda vai receber mais por isso? O maior passo que o brasileiro pode dar na direção de receber uma nova chance é exatamente fazer esse tipo de barulho, ser anticíclico, aceitar a luta que ninguém mais quer. Ah, Renato, e se ele perder? Bom, pelo menos ele cai atirando, com a sensação de dever cumprido, de que enfrentou os melhores e não deu, acontece. Hanset é alto risco, mas alta recompensa. Caras muito competitivos tratam a carreira com senso de urgência e gostam exatamente desse tipo de desafio. Ou seria melhor esperar sentado, guardando a posição no ranking e lutar lá pro meio do ano que vem, prestes a completar 36 anos quando a oportunidade perfeita aparecer? Vale lembrar que o Alan Finfo, multicampeão de jiu-jitsu, treinador do Hanset lá na Suécia, disse ao PVT. Que é a luta mais difícil pro Lobo na categoria é exatamente o Durinho. Pensem comigo, por mais talentoso e fisicamente prendado que seja. O Kimaev só treina jiu-jitsu e boxe há 3, 4 anos. Tem muito detalhe, muita malandragem que ele não teve tempo de pegar ainda. Tem até isso, o timing favorece, porque eu não tenho a menor dúvida que é melhor enfrentar o Hanset agora do que será daqui a 3 ou 4 anos. Tanto que lá no podcast do Gui Cruz fiz uma comparação grosseira com a primeira luta entre Brock Lesnar e Frank Mir. O que aconteceu lá? O Lesnar, muito maior e mais forte, botou para baixo não distribuiu o peso corretamente e acabou levando uma chave de joelho do Mir. Enfim, o Durinho, cujo empresário é super bem conectado a de Lassis Disse que a luta com o Hanset deve sim sair em algum momento de 2022, mas não deve ser a próxima. Ele acha que o Lobo vai receber outro adversário antes de ser testado contra um top 3. E se ele estiver certo, Nate Dias e Neil Magni ganham força. Mas claro, isso é apenas os meus dois centavos, o meu ponto de vista. O que vocês estão achando da situação da categoria até 77 quilos? E vocês concordam ou não? Com Durinho topar o Hansa de Kimaev, caso essa luta seja apresentada para ele. Comentem livremente aqui embaixo no vídeo. Se inscrevam no canal para não perder nenhuma resenha. Por favor, deixe o joinha aí para ajudar o sexto round a ser transmitido pelo YouTube. E também não percam a minha resenha de ontem. Falei sobre Charles do Bronx. Como todo mundo dentro da categoria dele tá, está achando que o Dutch Empori vai passar por cima no dia 11 de dezembro? Pode acabar ajudando o brasileiro para entender. É só clicar no link aqui do lado. Grande abraço a todos, muito obrigado pela audiência de sempre e até a próxima.